Ultimamente eu tenho recebido a pergunta que é exatamente esta: qual a antena mais fácil de encontrar a estacionária, né? Ou seja, ficar perfeitinho para você utilizar no seu rádio, sabendo-se que se você tiver um bom equipamento e não tiver a estacionária em dia, ou seja, o casamento da saída de transmissão do teu rádio com a antena, através de toda essa linha de transmissão, no qual nós sabemos que está tudo ok se a estacionária der perto da relação de 1 para 1, ou seja, 1,1. No máximo, é exagerado, eu digo 1,5, tá? Então, a partir disso, o pessoal começa a me perguntar: pô, Clebão, gostaria de saber aí, me indica uma antena que é fácil, sabe? Aquela que eu vou colocar lá e a estacionária já vai dar certinho, certinho. Pois bem, vou responder essa pergunta para você: qual que é a antena mais fácil de achar estacionária? Porém, antes só peço a gentileza aí de quem está acompanhando, se não é seguidor ou inscrito, vai se inscrevendo aí no canal ou seguindo a gente aqui, tá certo? Para as novas dicas aí sobre Rádio PX. Não esqueça de deixar o seu like, que é muito importante. E mais importante que tudo isso é compartilhar o vídeo, né? Porque senão seu amigo fica fazendo vídeo aqui e ninguém assiste, aí eu começo a parar um pouquinho com esse processo aí, tá certo? Mas vamos lá, vamos que vamos. Gente, ó, já vou logo responder a bucha aí para vocês. Não tem antena fácil de achar estacionária. E também não tem antena difícil de achar estacionária. Pô, Reboy, você está querendo me quebrar, né? Não, não, não é assim não. Porque tudo isso é decorrente de uma boa instalação. Ou seja, você vai colocar um cabinho de qualidade lá, para com esse negócio desses cabos baratinhos que vendem por esses marketplace da vida, esses mercados da vida aí, tá? Tem os cabinhos lá que você vai abrir. Meu, quando você vai olhar o cabo mesmo, que você descasca ele, tem quatro, cinco. Parece até fiozinho de cabelo, de tão fino que é. Isso aí você não vai conseguir, gente. Isso aí, meu, tudo fora de parâmetro, é complicado, tá? Cabo de boa qualidade, conector. Tem que ser um conector bom, de preferência aos conectores nacionais. E ao fazer a instalação, tem que se entender que a parte do aterramento não é colocar um fio, não, tá? O pessoal faz de qualquer jeito, coloca em para-choque de fibra e depois sai puxando um fiozinho. Gente, aquilo ali não resolve, não é isso aí, não. Tem que ser direto no chassi, direto, direto, tá? Tem que ter um bom suporte. Fazendo tudo isso, com certeza você vai conseguir estacionar em qualquer tipo de antena. E haja vista que tem antena que não pode ficar muito encostada na cabine ou na carroceria, tá? E tomar cuidado com antenas bobinadas. Essa sim tem um pouquinho mais de dificuldade, tá bom? Então essa é a dica aí. Não tem, tá? Não tem. Todas dá para conseguir sim achar uma boa estacionária, desde que faça esses procedimentos aí que eu ensinei.